Olá, queridos alunos, e hoje faremos o reensino do PET 4, semanas 3 e 4 de Comunicação e Linguagens. Bons estudos! Então, vamos para o reensino do PET 4 de Comunicação e Linguagens, semana 3 e 4. Semana 3, o gênero é Biografia, já tinha as atividades. Então, eu não vou ler os textos para não ficar grande o vídeo. Então, tá assim, ó. Monteiro Lobato nasceu onde? Aí, de acordo com o texto, ele nasceu, né? Na cidade do Vale do Paraíba, né? Em São Paulo, letra A. Depois tá assim, o texto acima é caracterizado como biográfico porque A. Narra os fatos cotidianos das pessoas, B. Descreve com precisão característica das pessoas ou traz informações relevantes da vida de uma pessoa ou apresenta fatos e argumentos para defender uma pessoa. Então, é a letra C. Traz informações relevantes sobre a vida de uma pessoa. A tipologia predominante do texto é descritiva, argumentativa, expositiva ou narrativa? É descritiva, que está descrevendo os fatos. Depois tinha Lobato, fazendeiro e jornalista, também não vou ler. A reviravolta na vida de Monteiro Lobato foi causada por quê? Pela morte súbita do seu avô, né? Letra C que está falando lá. Depois, no trecho, instalando-se na capital paulista, o pronome em destaque faz referência a quem? Quem se instalou na capital paulista? O Lobato, né? Letra A. Depois, no trecho, cansado de monotonia da vida do campo, acabou vendendo a fazenda. A palavra em destaque tem o sentido de quê? Então, a palavra monotonia tem um sentido de tédio. Letra A. Depois o texto, o autor infantil. Questão 7. De acordo com o contexto, além de criar personagens do sítio do Pica-Pau Amarelo, Monteiro Lobato fez o quê? Ele o quê? Ele acrescentou elementos da literatura universal. Letra A. Depois, vá Funari. Aí tinha questão 8. A finalidade do texto é o quê? É informar sobre a vida da autora, né? De uma autora. 9. Aliás, 8, letra C. 9. No trecho, no entanto, erguer prédios tornou pouco atraente. O termo em destaque, no entanto, tem ideia de quê? Adição, explicação, alternância ou diversidade? Então, ele tem uma ideia de adversidade, né? Letra D. Próximo texto, José Mauro de Vasconcelos. 10. O escritor José Mauro de Vasconcelos, entre vários trabalhos exercidos, foi garçom. Aonde ele foi garçom? Então, ele foi garçom em São Paulo. Letra D. Depois tinha o texto As Enchentes de Minha Infância. Está escrito assim na 11. A expressão destacada no período, o volume do rio cresceu tanto que a família defronte teve medo. No segundo parágrafo. A palavra tanto que é adição, comparação, consequência ou finalidade? É consequência, né? Letra C. Consequência, letra C. 12. Na frase, torcíamos para ele subir mais e mais. A expressão destacada no texto refere-se ao menino, rio, castelo ou porão. Ao rio. Eles queriam que o rio crescesse muito. 13. O fato de não morar em casas que dão fundo para o rio, causa no narrador o quê? Uma inveja. Ele fala lá que tem inveja, que a casa dele não dá de fundo com o rio. Letra D. 14. Isso para nós era uma festa? Segundo o texto, festa era o quê? A casa bonita e verde onde morava o narrador, a chegada de alguém a cavalo à casa do narrador, a hora de tomar café na casa do narrador ou a presença de outros moradores em dia de enchente na casa do narrador. É a letra D. Ele adorava que enchesse de gente na casa dele. Semana 4. Já vamos para as atividades. Vocês vão escrever um texto autobiográfico. Faça uma pesquisa sobre a sua vida. Anote informações relevantes sobre a sua infância. Fale com seus avós, pais e tios e toda a família. Pense nos personagens. Escolha as melhores histórias e pessoas e histórias. Fuja da formalidade. Analise sua história como ponto de vista de um desconhecido. Revele o inusitado. Com base nos itens acima, escreva a sua autobiografia, seja criativo. Então, vocês vão escrever sobre a vida de vocês, né? Esse foi o reensino, espero que vocês tenham aprendido. Deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau, tchau!